Nós estamos finalizando nossas músicas, espero que tenham gostado. É algo diferente, mas é algo bem típico nosso aqui de Dithmarschen, da cultura alemã. E agradeço ao grupo de flautas que estavam disponíveis para tocar aqui. E agradeço a todos, agradeço a todos que ficaram, alguns já saíram, mas aqueles que estão aí, parabéns para vocês, que vocês curtiram essa música. Muito obrigado e até a próxima. Thank you.